Agarrei um oco aí. Uns cantinhos na mão aí. Agora deu uma paradinha. Agora no Campina cantando aí. Aí no pé de cravo. Será que o canto é bonito? Ai, moleque. Aê, moleque, ainda doido cantando. Vamos falar a verdade, hoje tá meio frio. Semana que eu trouxe aqui sem esses matinhos, o cara cantou, vou ver. Eu bati a gaiola ali na beira da casa, sujou todo o fundo, ó. Ainda mais preocupado em comer esse negocinho aí da gaiola. Mas te deixem aí, né? Eu não tenho interesse de vir cantando toda hora. Eu tô dando um passeiozinho com ele, né, cara? Porque ele é puxado pra ver o passarinho cantando. Eu sei que o passarinho é bom, eu sei que o passarinho tá cantando. Eu tô dando. Aí, ó. Só tô dando um passeiozinho com ele. É, inscreva no canal. Deixa seu like, ativa a notificação. Compartilhe o vídeo e fui!